Camarada Major. Sim? Devo insistir que você destrua os conectores Beta. Por que você tá com fogo no rabo por causa desses anéis, Charles? Você disse que tomaria uma decisão sobre eles quando fosse o momento certo. O momento é agora. Não tenho tempo pra isso. Tem sim, Camarada Major. Caso contrário, será tarde demais. Vai se fuder, Charles. Tem corpos por toda parte. Um médico maluco com uma granada matou o Stock e a única saída é por aquele muro de lata. Quem é que se importa com essas porras de anéis? Pare de chamá-lo. Então, o que vai ser, Major? Armas ou... Selecione o procedimento desejado. Selecione o procedimento desejado. Aquela bomba maluca matou a baleia? Puta que pariu! A gota de ozônio é o projeto mais recente no campo da biomecânica. Simplificando, é uma bomba hidráulica. Foi o que acabei de dizer? Mostra o que você fez! Lata de merda!
porra do seu botão! Sua cabeça é fodida, né? Aquela coisa é perigosa. Não sei se posso lidar com ela. E tem robôs muito mais poderosos por aqui. Os robôs de combate reais são bem mais mortais. Não tem nenhuma lata de combate aqui. Ainda não. Mas quando o Collective for lançado, eles estarão por toda parte. E dois deles estarão equipados com conectores Beta. Tem ideia da quantidade de sangue que será derramado por causa da ambição de uma única pessoa? Você e os anéis estão me deixando doido. Quando vocês vão parar de tentar me controlar? Pronto. Satisfeito? Boa decisão, camarada Major. Não tenho dúvidas de que isso salvou vidas. Talvez mais do que eu possa imaginar. Espero que sim. Que surpresa! Por que eles congelaram? O código de acesso foi extraído com sucesso da memória de neuropolímero do Petrov. O modo de combate foi desativado e os robôs voltaram ao status normal. Muito bem, meu rapaz. Todos que conseguiram se esconder e sobreviver lhe devem a vida. Você me orgulha. Obrigado, senhor. E agora? Volte para Tchelomei, faça um check-up e tire uma licença. Você merece. Vou resolver as consequências dessa bagunça. Entendido. Tô indo. Você não contou ao 79 sobre a Filatuva. Você ainda quer encontrá-la? Quero ver se essas provas dela são relevantes mesmo. Você sabe que o Dr. 79 não vai gostar disso, não é? Então não conte pra ele. Acha que deveríamos subir? Farol, né? E por onde começamos a procurar? Larissa! Carniça defumada, você está em algum lugar por aqui? Não detecto ninguém nas proximidades. Vamos dar uma olhada, ela tem que estar por aqui. Você confia na doutora Filatova? Eu não confio em ninguém. Mas ela tem algo importante para me dizer. E eu tenho certeza que o Dr. 79 está escondendo algo. O Dr. 79 já te contou dos planos dele? Na verdade, não. Tipo, ele não tinha a obrigação de contar, mas essa parada toda do Petrov...
O geleco matou o estoque e o chefe nem ligou. Ele não pode atrasar o lançamento do Collective um pouquinho por respeito aos mortos? Não tenho informações sobre esse assunto, camarada major. Não tem, né? Bom, nem eu. Então vamos buscar algumas. O que temos aqui? Uma cadeira e uma TV? Não é o que eu estava esperando. E o que você estava esperando? Suspeito que esse cômodo tenha uma função específica. Acredito que a doutora Filatova tenha hackeado o sistema de acesso do elevador, causando a aceleração não programada. Caso contrário, ela não teria conseguido iniciá-lo. Então ela invadiu o sistema. Assim como esses pobres diabos foram invadidos e feitos em pedacinhos. Então esse é o Netuno, né? É legal. Na verdade, é incrível. Tô em êxtase. Eu mesmo não me incomodaria de passar um tempo ali. Mas não consigo nem imaginar o que está rolando lá agora. O camarada 79 pediu que você voltasse para Tialomé. Como pretende explicar esse atraso? Depois damos um jeito nisso. Quero falar com a doutora primeiro. Mas se ela tentar fugir de novo, vai se arrepender. Já cansei de ficar brincando de gato e rato. O que estamos fazendo aqui? O que você quer? Só me ouve, P3. Me deixa oferecer uma perspectiva diferente. Daí você decide como lidar com tudo. Você sabe como o 79 planejava usar o Collective? Tem ideia do que ele ia fazer? Depois do lançamento do Collective, as pessoas conseguiram controlar robôs com as próprias mentes. E não vão mais conseguir apunhalar uns aos outros pelas costas. Parece bom pra mim. Eu também pensava isso. Mas as coisas não são realmente assim. O Collective não é sobre controlar robôs. 79 poderá controlar todos os que participarem do Collective. O Collective é diabólico, Nechaev. É muito pior que escravidão. Qual é? É a mesma cadeia hierárquica de sempre, só que numa rede virtual. O que tem de tão ruim nisso? Venha, veja por conta própria. Ok. Me mostra. Então, tá pronto? Desabilitar a polarização.
Essa porra é uma casa assombrada? É uma tumba mental. Os voluntários que estabeleceram as bases para a Collective. Os primeiros grupos dela acabaram se matando. O grupo 30 enlouqueceu. Os membros do 101 mataram uns aos outros. O 73 se matou. O grupo 204 foi o mais bem sucedido. Sobreviveram. A consciência deles agora está num mundo imaginário que nós chamamos de Limbo. E os corpos estão aqui sob meu controle total. Quer que eles façam alguma coisa? Pra quê? Pra mostrar que eu não tô mentindo. Que seja, coloque-os em fila. Continue. Diz pro Gordo começar a pular, vai fazer bem pra ele. Só pra ele? Por que eu não faço todos pularem? Vivemos numa sociedade comunista? Pulem logo, caralho! Isso é insano. Por que vocês fazem essas merdas? É foda. São uns coitados. É aí que você se engana. Quimicamente falando, eles estão todos muito felizes. Entende? É disso que se trata a Collective. E o mundo inteiro poderá ser dessa forma. Por que esse Chernov transformaria todos num bando de idiotas? Ele tentava sacanear o mundo, fazendo as pessoas correrem peladas e agirem como animais? Não. Conseguimos evitar a degradação da consciência individual. Memórias, comportamento, padrões de fala, todos preservados. Mas tem uma coisa que eles não têm mais. Nenhuma gota de livre-arbítrio. Temos que acabar logo com isso. Acabar? O Victor estava tentando. E você ficou no caminho. Agora já é tarde demais. Seu namorado perdeu a cabeça e matou pessoas. Ele tentou me dizer que o Sishinov ensinou robôs a matar na fase inicial do projeto. Pra quê? Ai, pra quê? Por que ele projetou a Collective pra ser um sistema de controle mental? Neurocontroladores? Pra quê? Pro Sishinov escravizar o mundo todo. E se você não entende isso, você é um idiota! O chefe nunca faria isso. Ele faria. E vai fazer. Segunda-feira. Tudo isso é difícil de engolir, mas... eu vou te ajudar. Qualquer que seja o seu plano, tô dentro. Tá disposto a se virar contra o Sishinov? Depois do que acabou de me mostrar? É... eu quero ouvir o que ele tem a dizer. P1, P2, P3. Sua mente nunca será livre outra vez. Um homem pode ser reparado. O quê? O que foi isso? E foi o quê? Nada. Só tô digerindo o que eu vi. Por que me ajudou? Talvez porque eu me preocupo. Além disso, não é sobre você. Não só sobre você. Se você trabalhava aqui, então por que não tentou impedir tudo isso? Achei que estava sendo bom. Pensei que seria o melhor para a União Soviética. Mas quando percebi o que realmente estava acontecendo, eu precisei ficar esperando o momento certo. Eu e o Victor arriscamos tudo e... bom, você sabe o resto. Certo. Continuando. O indivíduo que veste não está saindo do limbo. Injetar as pessoas. Ei, Major. Tô bem. Minha cabeça anda me matando ultimamente. Tenho visto coisas. Que trabalho de merda, viu? Vou te contar. Não vai doer. Você nem vai lembrar de nada. Alucinações são coisas sérias. Bom, sou uma neurocirurgiã. Provavelmente posso ajudar, se tudo terminar bem. Não, obrigado. Uma folguinha vai me ajudar a melhorar. Se tudo acabar bem, claro. Tá bom. Já deu, tô ocupado demais pra conversar. Muito bem, aproveite a vista.
Porra! Eu tô de saco cheio dessas alucinações de merda. Você está vendo manchas coloridas? Acha que a sua percepção do mundo vai mudar? É, isso mesmo. Você sabe o que é isso? Você tá atravessando para o limbo, mas não pode ser interrompido. Como você conseguiu? Eu não sei. É como se aquele pedaço de polímero estivesse me chamando. É bem grande e tem o formato de uma gota. Ali, bem em cima da gente. Consegue ver? Não tem nada. Como assim? Eu tô olhando pra ele agora. Ah, merda. Agora sumiu. É uma reação alucinógena. Efeito colateral da cirurgia que você passou. A reação de um cérebro danificado à presença de um implante de neuropolímero. Do que você tá falando? Que implante? O 79 não contou? Então você não sabe o que tá acontecendo com você? Charles, o que tem de errado com a minha cabeça? Não detecto nenhuma mudança interna, Major. Mas é bem óbvio que a sua extensão polimérica Voskhorod está recebendo um fluxo não identificado de dados externos. O que é essa interface? Com quem você está falando? É a comunicação holística artificial. Uma IA na minha luva de polímero. Não importa. Charles, do que você está falando? Charles? Peraí, Charles. Quais dados? Que extensão polimérica Voskhorod? A extensão polimérica Voskhorod foi desenvolvida usando dados de experimentos conduzidos por mim e pelo Dmitri. O quê? Por você? E por que tá chamando o Dr. 79 de Dmitri? Quem é você? Camarada Major, isso vai ser difícil de explicar. Eu sou... Charles, por que você tá cheio de estática? Mas que porra tá rolando? Mantenha o foco, Major. Se o que estou pensando for verdade, conseguirei acessar o arquivo agora mesmo. Haverá registros seus. Diga seu nome e código de acesso, pessoal. Carniça defumada. Nome inválido. Tudo bem, eu vou invadir. Não tão rápido. Nome, Chereton Zakharov. Código, fofo. Código, aceito. Acesso concedido. Charles, você tá aí? Nada. Nada. Então, o que é o Charles? Bom, resumindo, seu Charles é o professor Chereton Zakharov. Foi um resumo mesmo. Como ele poderia ser o Zakharov? O professor Zakharov estava desenvolvendo subsistemas do Collective e trabalhou no módulo. Esse que tá aí, dentro de você. Nos disseram que ele tinha executado diversos experimentos nele mesmo. O resultado foi desastroso e imprevisível. Nele mesmo? Ele era idiota ou o quê? Ah, mas não era idiota mesmo. Zakharov era um misantropo obcecado pela ciência. Não acho que se importava com o que poderia acontecer com o próprio corpo. E aí, como entramos? Poucas pessoas têm acesso permanente ao arquivo. 79, Lebedev, o diretor da academia, e Zakharov. Como você me lembrou. Fofinho, hein? E o que faríamos se a senha não tivesse funcionado? Tenho certeza que você teria arrombado a porta com as próprias mãos. Mas agora a arquivista acha que eu sou o Dr. Zakharov. Então, demos sorte. Agora podemos descobrir tudo sobre você. Vamos lá. Seja bem-vindo, Chereton Zakharov. O que deseja? Agente P3, arquivo pessoal. Sua pesquisa resultou em 42 arquivos de áudio. E aí, qual você quer ouvir primeiro? Sinceramente, eu não ligo. Então escolha qualquer uma.